Gostaram como Tia Jaque está vestida? Estou vestida assim para lembrar vocês que estamos no mês de junho, um mês de comemoração das festas juninas. E uma das coisas que tem muito no mês de junho é fogueira. Mas atenção, este ano é diferente. Não podemos acender fogueira, porque a fumaça é prejudicial para aquelas pessoas que ficaram doentes porque do coronavírus, que estão gripadas, certo? Nada de acender fogueira. Sabe por que Tia Jaque trouxe a música da fogueira hoje? Porque hoje nós vamos aprender a família silábica da letra... Isso, da letra F. Você sabe fazer o som da letra F? Isso, Fê. É o som da letra F. Você conhece alguma palavra que inicia com essa letra? Isso, são muitas palavras. Vamos conhecer a família da letra F? Olha quem apareceu, as bandeirolas da festa junina, para trazer para vocês a família da letra F. Ó, Fá, Fé, Fi, Fó, Fu, Fã. Feá, Fá, de fada, família. Fé é fé, de fera. De feijão. Fei, fi, de fita. De filho. Feó, fó, de foca. De fofoca. Feu, fu, de fuga. De fumaça. E agora que a gente já aprendeu a família silábica da letra F, vamos todos dançar, pulando a fogueira! Tchauzinho, até a próxima aula! Pula fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor.